de volta em casa? É estranho estar na Colômbia. Essa floresta parece incrível. Você deve estar sonhando. Você acha que tem tempo pra caminhar? É bom te ver, parceiro. É bom te ver, cara. Oba. Sofia. É um quarto muito bom. Eu só não quero dormir no mesmo quarto que você. Devia falar com ele antes do jantar. A Sofia e eu decidimos que vamos nos separar. Vocês são um casal perfeito. Acho que eu já vou. Pra onde? Choti? Não é seguro andar por aqui sozinha. Esse é o único caminho? Se a gente for por esta área, vai chegar lá mais rápido? Las Arenas não é um lugar que você vai querer estar. Nem os moradores locais vão lá. A gente tem que voltar. Não vamos voltar. Eu não quero ser pego por isso. Ele tá roubando o carro. Ei, posso ajudar? Dinheiro. Corre! Corre! Você tinha que bancar o herói. Como eu ia saber que eles tinham uma arma? Se tivesse ficado parado, a gente devia ir pra onde ninguém vai, Las Arenas. Espera. Corre, Sophie! Corre! Alguém vai nos encontrar. Ninguém faz ideia de onde estamos. A gente precisa ficar completamente parados, tá bom? Tem alguma coisa lá embaixo. O que será que ele estava caçando? Não acho que a gente queira saber. Uma cobra! Ei, calma. Chamei a polícia! Josh! Ela está aqui. Aqui! Presos na floresta. A gente vai sair daqui. Ninguém virá nos procurar. Não é você que decide. Breve nos cinemas.